Hoje nós vamos ler Mateus 31 a 33. Então diz assim: Fürchtet euch nun nicht. Ihr seid vorzüglicher als viele Sperlinge. An jeder nun, der mich von der Menschen bekennen wird, den werde auch ich bekennen vor meinem Vater, der in den Himmel ist. Wer aber irgend mir vor den Menschen verleugnen wird, den werde auch ich verleugnen vor meinem Vater, der in den Himmel ist. Então fala assim, ó: não temais agora. Vocês são muito mais excelentes ou mais valiosos que muitos pardais. Agora, se algum a mim de mim aos homens anunciar ou confessar, né? Então eu confessarei para o meu Pai que está nos céus. E qualquer um que a mim aos homens me negar, então eu também o negarei para o meu Pai que está nos céus. Então as palavras que eu não sabia era num, que é agora, Vorzüglich, que é excelente ou valioso. Bekennen, que é confessar. E verleugnen, que é negar. Então, por hoje é isso e até a próxima. Ou por isso hoje, por hoje é isso. Tá.